Salve! Salve, galera! Tudo bem com vocês, manos? Rapaziada, eu sou o Conrado Mito e hoje eu vou trazer pra vocês uma gameplay insana, tá? Hoje eu vou trazer pra vocês nosso querido Cartus aqui na Jungle, meu parceiro. Pra quem não sabe, Cartus é um campeão extremamente forte, certo? E hoje eu vou trazer pra vocês uma gameplayzinha com ele aqui contra um Caim, meu parceiro. Então bora que bora pra essa gameplay que o bagulho vai ser insano, certo? Não esqueça, família, se você gosta do meu conteúdo, mano, já chega dando like no vídeo. Vamos tentar bater a meta aí de 1000 likes nesse vídeo, mano. Dá uma olhadinha aí embaixo, vê se não tem 1000 likes. Se não tiver 1000 likes, mano, deixa seu like, que vai ser de grande importância pra mim, rapaziada. Por quê, mano? Porque quando o vídeo não bate 1000 likes, rapaziada, o YouTube buga o conteúdo e não recomenda pros inscritos. Isso prejudica muito o meu trabalho, mano. Então se você gosta do meu trampo aí, quer me apoiar, quer me ajudar a continuar com esse conteúdo que eu trago diariamente aqui no YouTube, certo? Não esqueça, mano, desse likeão. Vamos tentar bater essa meta aí de 1000 likes pra que o YouTube fortaleça o conteúdo e a gente continue sempre trazendo aí gameplay de qualidade pra vocês. Certo, família? Não esqueça também, mano, se você não é inscrito no canal, meu parceiro, se inscreva, tá? Por dois motivos. O primeiro motivo é pra que você não perca os conteúdos que eu trago aqui no YouTube diariamente. E o segundo motivo, mano, é pra que você ganhe skins. Pra quem não sabe, eu sou parceiro da Riot e todos os meses a Riot Games me dá skins para distribuir para os inscritos, tá bom, rapaziada? E a skin desse mês é a skin do Heimerdinger Festa na Piscina. E a skin também do nosso querido... da nossa querida Vayne Florescência Espiritual, tá? Que é a skin do evento. Então se você quiser receber conteúdos atualizados de League of Legends e ainda ter chance de ganhar skins aí, mano, atualizadas, sempre skins de lançamento, basta você se inscrever no canal, meu parceiro, demorou? Bora que bora, mano. Lembrando que a gente tá na expectativa de receber a skin do Yone, certo? E também o campeão para distribuir pra vocês, mano, quando lançar. Então se inscreva aí e ative o sininho, que é importante demais você estar com o sininho ativado, porque o código eu posto na aba comunidade, ok? E se você não tiver com a aba do YouTube ativada da comunidade, você vai acabar perdendo o código, porque o código é pros primeiros que ativarem aí na conta, certo? Então bora que bora, mano. Ok. Então farmando tranquilo, a gente perdeu um pouquinho de vida, porque eu sou um pouco inexperiente de cartas, né? Mas tá de boa, família, bora que bora. A gente conseguiu pegar bastante recurso aqui, O Cartus é um campeão onde você vai querer sempre farmar AFK praticamente na sua jungle, tá? Então se você vê o inimigo, você vai correr dele, mano. Sem papo, nem dor, nem piedade. Só fuga de moto do inimigo, ó. Então bora, bora. Segue farmando tranquilo aqui esse Aronguijos, tá? Que é muito importante pra que a gente ganhe a mana dele, tá, mano? A mana e a vida. Ó o gankão no time. Ah, time, morra, cara. Me dê essa colheita, cara. Eu flechei pra garantir a kill e a colheita, velho. Então um pouco de ideia pra Loki. Killzinha pra nós e bora que bora farmar o sapo depois da B, tá? Conrado, como que é as skills do Cartus, mano? Seguinte, tá? A passiva dele, basicamente, quando o Cartus morre, ele entra em forma de espírito louco, certo? E começa a dar skills do inimigo. Você pode usar suas skills no cara quando você está morto, tá? É tipo a passiva do Sion Suicida, só que, no caso, é o Cartus Suicida e eu vou fazer pra vocês essa gameplay daqui a pouco, tá? Deixa de ter dragão que vocês vão ver o que eu tô falando pra vocês, rapaziada. Então, basicamente isso. Ele renasce aí na forma espiritual e você consegue utilizar suas skills. É mais forte que o Sion, né? Porque o Sion só consegue dar auto-ataque. O Cartus não, ele consegue usar skills. Ô, sapo, sério, sapo? Ah, não, sapo. Sapão, vamos trocar uma ideia aqui, irmão. Por que você faz isso comigo, mano? Responde aí, sapão. Eu tô ligado que você tem o agro, que o agro reseta, mas na moral mesmo. Morra, cara, morra agora. Smitada na cabeça, velho. Você me ferrou muito, hein, sapão. Na humildade mesmo que você resetou faltando um segundo. Choraste, bora que bora. Segue farmando tranquilo, tá? Vamos dar vários quezão aqui. Boa. Nice. O Qzinho dele, tá? É essa bolha de dano que ele vai tacar e estourar, tá? Essa aqui ela tem um cooldown bem baixo, então é bem bom pra gente, certo? Ok. Essa skill tem uma peculiaridade que se você acertar um inimigo só, vai dar mais dano, tá? Se você acertar mais do que um inimigo, ela vai dar menos dano. Então sempre tenta atacar em um cara só. Ok. Deixa eu ver o que mais. Vou trazer dano, meu parceiro. Depois eu faço vida da selva. Que mais, rapaziada? O W dele é a barreira da dor. Rapaziada, ele cria uma barreira da dor que vai causar dano nos inimigos e vai causar um pouquinho de slow, certo? E também vai reduzir a resistência mágica deles. Então é muito bom estacar no comecinho da luta, mano, pra que o cara fique preso e também fique mais fácil de acertar as skills. E também ele toma mais dano, porque vai quebrar a armadura dele. Ok. Ó, sempre tacar no cantinho, na pontinha. Só a pontinha, ó, tá vendo? Que causa mais dano. Quando não dá, você taca em vários, tá ligado?
Bora de farmar aqui as pedricas e depois a gente vai tentar fazer... Ô, dragãozão pra nós, papai! Bora que... tô sem item na selva, Jesus. Estou sem item na selva. Será que eu aguento? Vamos tentar. Se não der ruim, deu, velho. Der ruim, deu. A vida é assim. Aqui na risca não come o bolo. Não vai dar, não. Vai azedar. Será que dá pra matar ele morto, velho? Se eu tivesse o item da selva, eu conseguia fazer, hein? Dá não, dá não. Ai, tentei, meti o louco, velho. Ó, ele fica resetando. Ah, tá bom, meti o louco. Tentei, tentei, família. Quem não tenta, que na risca não petisca. Vai que dá certo, né? Eu não conheço muito cards. Vamos voltar pra lá, vamos farmar aqui o Blue. O sapo e tentar dar um gank bot. Bot, pare de morrer, cara. Deixa eu dar um salve nos caras aqui pra ver se eles conseguem ficar suave. Bot. Tentem não morrer mais. Pra nós ficar forte. Boa. Ok, vamos tentar solar o drag daqui a pouco, velho. Vamos tentar solar o drags daqui a pouco. Eu não tinha o item da jungle, por isso que eu não consegui, velho. Se eu tivesse o item da jungle, eu não conseguia, velho. Coloca aí, solar pelo drag com Haru Mieto. Bora aqui, bora, dá nada não. Dá nada não, que na risca não petisca, mano. Bora. Ó, tamo de boa na selva. O farm tá bem bom pra nós, certo? Coesão do Karthus, tá? É a perverter. Ele vai criar essa... esse círculo em volta dele que vai causar dano em todo mundo que tá dentro, tá? É basicamente isso, ok, família? E esse sapão é a vingança, hein, sapão? Ok. Vamos ver se a gente acha alguém aqui. Tranquilão, o Conrado já foi solado pelo pelo drag. Eu vou me vingar desse drag, hein? Eu vou te buscar, hein, dragão. Nossa, o cara me viu. Tô level 6, hein? Barreira da dor. Vou tentar pegar uma kill na ult agora, calmou. A ult do Cards é o cantarolar dos mortos, é o famoso Requiem. A gente começa a cantar, a gritar. E dá dano em todo mundo no mapa, tá? Todos os campeões. Praticamente impossível, é impossível praticamente fugir desse skill. Só forte se você tiver Zhonya. Mas se não morresse pra ele, morria pra mim. Bora, bora, bora. Ajuda, ajuda, ajuda. Cover, cover, cover. Nice, olha esse mid que bacana, velho. Que bacanudo quando ele vem dar cover, velho. Ó, que bacana, ó, que bacana. Dragzinho pra nós. Matou o mid, faz drag, tá, família? Macro o nome disso. Ok. Drag é um objetivo muito importante, mano. Se o cara vir, a gente coloca a barreira da dor no caminho dele. Ai, socorro! Boa, garoto! Boa, garoto! Comedor de sorvete. Bora, bora. Farmar o Red agora. Tamo level 6, pegamos o dragão infernal, tá? Então a gente tem um dragão infernal agora pra ajudar nós a dar dano nos caras. E bora, bora. Não vai morrer se eu ultar, ok. Vamos que vamos, tá? Com raro que o Rono você que tá utilizando, meu parceiro. Ah, não. Timo, você vai vir pegar meu Red? Pode vir pegar esse, eu deixo pra você. Você vai me matar se eu não deixar? O que eu posso fazer? Se eu não deixar, você me mata, né? Então tá bom. Vou pegar pra você, fica à vontade aí. Tô te servindo. Opa, opa, calmou, calmou que o pai vai chegar, hein. Não é assim não também, viu, filho. Com o jungle no top você não faz não. Vamos que vamos continuar farmando. Tá tranquilo o jogo. E bora, bora, mano. Vamos ver o que tá acontecendo aqui. Farmando de boa. Farmando de boa. E é isso, rapaziada, tão bem, mano. Tão bem demais, velho. O bagulho tá louco. E bora é bora, meu parceiro. Bora é bora. Que tem que lutar nesses caras. Deixa eu ver o mid tá tendo trade. Cuidado, se sair vivo é nóis. Tá bom, matou. Boa. Vou continuar farmando aqui, né? Tá tranquilo, meu parceiro. O problema é que a gente não tem ult agora. Se tiver que usar minha ult, eu não tenho mana, né? Então eu vou acabar tendo que me matando pra pegar, né? Então. Mas vou dar B pra ter ult. Tá dando rato, tá dando rato. Tá dando que os caras não tem nada.
Tamo com o nosso Power Spike, é o nosso item, tá? Eu vou só na bota 1, só na bota 1. Não, bota 2, bota 2. Precisa penetração. Segurar pra ter a bota. Calma, tem 3 caras a bota. Soltaram alto, não tem o que fazer. Posso ir lá acompanhar, acompanhar! Mas nosso foco é farm late game. Ok. Tamo tranquilo, tamo crescendo. Estamos crescendo e tá tranquilo. Bora. Morra! Morra! Oh, kill grátis pra nós, rapaziada. Aí fude de kill. Trezentão de ouro na boca do pai. É, assim que dá pra jogar de cards, meu parceiro. Rapaziada, você viu que nós pegamos uma killzinha? Uma killzinha, menino. É, daqui a pouco você vai ver que nós tá com 12 kills aí na cabeça. Opa! Apareceu um globo ocular aqui. Um zureba do zóio. Mas nós desviou ali do zóio, mano. O cara chegou já, ai, cara, eu desafio hardcore aqui no mato, meu parceiro, entra aí. Eu falei, eu vou entrar nada. Eu não vou entrar nesse mato nunca, meu parceiro. Eu vou farmar o sapão aqui, ó. Vai farmando o sapão, tamo tranquilo, sei de nada, sou trabalhador, sapão, senhor. Ok. Vamos ver o que tá acontecendo aqui. Dá pra dar um gankas, hein? Dá pro pai dar gankas, hein? Bora? Bora cobrar a pedra? Bora? Bora acabar com essa pedra? A famosa destruidora de famílias. Ai, meu parceiro. Morra. Ai, família, fui rolado. Tinha o Lucião aqui, velho. O Lucião tava aqui, eu não vi ele, família. Não vi. Ah, não, velho. Vacilei, mas tá bom. Tinha que base, vai. Vamos trazer aqui o itemzinho de dano. E também mais um itemzinho aqui de dano, tá? O problema do nosso amigo Karthus é que ele é muito frágil. Muito frágil, meu parceiro. Então, tem que tomar muito cuidado. Porque se o cara olhar pra nós, nós morre, entendeu? Então, bora, bora. Vamos pegar aqui. É, seguir farmando, tá? Pega o blusão e tá bom demais, velho. Tá bom demais. Deixa eu ver como tá aqui a região aqui do mid. Os caras tá tretando. Eu tenho ult daqui a pouco, tá? Beleza, vamos farmar aqui os lobos, tá? Tá tranquilo. Bora, bora. Minha ult tá voltando um minuto, tá? Não tá no time do drag nossa ult, então vai ser bem ruim pra gente, mas... Tá suave, rapaziada, relaxa. Os caras tá tretando. Eu não tô dando muito auto-ataque, rapaziada, porque eu não sou muito experiente, então eu prefiro dar só os quezão, tá? Vamos chamar a luta, vamos chamar a luta 5-5, velho. Preciso de ward. Eu tô muito papel essa parte ruim inteira. Apareceu dois top e drag nosso. Suave. Cover time, cover. É 4 contra 5. Não tem como dar ruim, velho. Boa. Barreira da dor. Boa. Nem precisei gastar o Smigles. Luta, luta, luta que é bom pra mim, time. Luta que eu tenho ult. Ó. Cheguei na barreira da dor já. Barreira da dor. Aquele abraço. Se não matar, machuca, velho. Morra! Morra! Ah, meu parceiro! 3 kills pra gente, mano. Muito bom, drag e 3 kills, rapaziada. Arregaçamos todo mundo nessa luta, tá? Demos um baita dano, meu parceiro. E tamo crescendo. O meu foco é ultar e matar, meu parceiro. Será que nós dá insta-kill? Vocês viram o que eu fiz? Eu flechei pro meio da luta, velho. Pra tentar morrer no meio dos caras e causar muito dano, né? Depois de morrer, meu parceiro. Nossa, meu ult já está com 2 minutos de cooldown, velho. 2 minutinhos de cooldown. Que maravilha, mano. Que delícia, eu tô pronto pra ultar de novo e descer dano mágico na cabeça desses caras, hein, velho. Caim já tá... O Caim tem um item, coitado, eu tenho muito mais item que ele. Então, correr pra farmar. Farma, meu querido, farme agora, farme imediatamente, mano.
pra gente continuar crescendo nesse jogo. Ok. Cuidado, Jax, meu parceiro. O bagulho tá azedo pra você. Sempre tacando na pontinha, ó. Ok. Conrado, qual runa você está utilizando, meu parceiro? Leia a descrição, rapaziada. As runas que eu estou utilizando vão estar lá. Com também algumas dicas do campeão, tá bom, mano? Então, se você aí quer copiar a estratégia, certo? A gameplay do cartão jungle, meu parceiro. É só você dar uma olhada aí na descrição, certo? E bora, bora, meu parceiro. É. Nossa, olha a velocidade que ele farma jungle. Olha a velocidade que esse monstro esquecido, insano, monstruoso farma jungle, velho. Deus que me drible, mano. Olha a velocidade que ele farma jungle, cara. Bora, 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 bora. Cara, roubaram meu blue, velho. Cometeram crimes aqui no meu blue, velho. Nossa, eu sinto muito falta de blue, tá ligado? O cara sofre muito sem blue, mano. Boa. É, vai fazer o Arauto? Ah, vai sim, com certeza. Vai, claro que vai. Tá bom que você vai. Mas não vai, não. Como que eu vou bizoiar a treta ali, mano? Barreira da dor! Voltar. Barreira da dor! Aquele abraço. Esse cara vai se curar, hein? Ai, meu parceiro, toma esse dano! Cara, tá muito machucante esse Karthus, velho. Podem colocar nos comentários, rapaziada. Esse Karthus está machucante. Acabamos com esse jogo, meu parceiro, com as ultimates. Rapaziada, então esse foi o vídeo. Se você gostou, não esqueça, deixa o seu like, meu mano. Se inscreva no canal. Coloquei Karthus machucante. Obrigado pela sua presença. Infelizmente não teve Legend Game mais. Se esse vídeo tiver bastante like, eu trago outro vídeo de Karthus com 40 minutos de jogo, certo? Coloque nos comentários aí se você quer mais vídeo de Karthus. E se esse vídeo bater 1000 likes, eu trago outro vídeo de Karthus com mais tempo de jogo, certo? Obrigado pela sua presença. Sou o Conrado Mito. Até o próximo vídeo. E tchau!